She walks right in my dreams since I met her from the start. I'm so proud I am the only one who is special in her heart. The girl is my... A balada romântica The Girl Is Mine foi o primeiro single para servir como divulgação do disco Thriller. Lançado em 18 de outubro de 1981, nesta faixa, dois grandes nomes da música mundial estão brigando pelo amor de uma garota. Jamais poderia ser outra coisa que não um sucesso absoluto de vendas. O single atingiu a segunda posição nos rankings americanos, com vendas superiores a mais de 1 milhão de cópias, ficando em primeiro lugar no chart soul do país. The Girl Is Mine foi gravada em Westlake Studios, em Los Angeles, entre os dias 14 e 16 de julho de 1982. Quando lançada, a música conquistou as primeiras posições nos charts mundiais. Michael Jackson e Paul McCartney gravaram outras canções juntas, Say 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 e Tem Man, que foram incluídas no álbum de Paul, chamado Pipes of Peace. Revistas da época abordavam a volta de Michael Jackson, especulando se o disco Thriller teria o mesmo sucesso que Off The Wall. Na capa da Ebony Magazine, Michael gravou uma música a pedido de Steven Spielberg. O astro pop gravou a trilha sonora deste longa-metragem. Nesta edição, Michael aparece ao lado do famoso extraterrestre ET. O astro pop também foi capa da revista Best, cujo trazia reportagem da sua admiração pelo personagem da Disney, Peter Pan. Na época, os críticos não ficaram muito impressionados com a música The Girl Is Mine. O público adorou a performance de Michael Jackson com Paul McCartney na disputa pelo amor de uma garota, como diz a letra da canção, obtendo as melhores colocações na Billboard Hot número 100 e no Reino Unido em 1985, quando pela primeira vez a Recording Industry Association of America certificou com um single. Cerca de 1 milhão e 300 mil cópias foram vendidas apenas nos Estados Unidos da América. Michael Jackson compôs a música The Girl Is Mine quando ele e Paul McCartney assistiam a desenhos animados. Quincy Jones tinha proposto o tema para a música, escrever uma canção sobre dois homens brigando por uma garota, isso um dia antes. Segundo Michael Jackson, antes de ir dormir, ele havia pedido a Deus que desse a ele a inspiração para compor a música. E no meio da noite, o cantor acordou cantando a música e correu para registrá-la num gravador. Eu cantava exatamente o que eu ouvia na minha cabeça, disse Michael Jackson, ditando os arranjos de todos os instrumentos através do beatbox. Jackson disse que a gravação foi muito divertida, porque ele e Paul McCartney ficavam brincando o tempo todo no estúdio. Em 1982, a música The Girl Is Mine conseguiu a 32ª posição das canções mais tocadas no Brasil. Neste mesmo ano, Michael tinha conseguido classificar as canções Billie Jean, que ficou em segundo lugar, e Beat It, que ficou em oitavo, nas mais colocadas nas rádios brasileiras.
O single foi lançado no nosso país 2 meses depois do lançamento europeu e americano. A exclusividade foi para Folder, que deixou a letra da música transcrita em português. Como os fãs podem notar, a CBS, que é a antiga gravadora, que agora é a Sony Music, comercializou uma edição limitada do single da música The Girl's Mind na versão chamada vinil, só que somente nos Estados Unidos e no Reino Unido. A única exclusividade desta edição especial era a foto da capa do disco do single. As faixas The Girl's Mind e Can't Get Out of Rain é a mesma publicada no CD e em fita cassete. Em 1984, Michael Jackson foi a júri testemunhar que ele compôs a música The Girl's Mind. O seu depoimento era parte da batalha da CBS Records contra uma ação de $5 milhões, movida por Fred Sanford, que alega que ela é, na verdade, a sua canção Please Love Me Now, entregue à CBS em março de 1982. Na época em que Michael Jackson entrou no estúdio para gravar a música com Paul McCartney, no dia 14 de dezembro de 1984, o júri da Corte de Chicago teve uma ação movida por Fred Sanford e conclui que o estúdio CBS é inocente e que não há plágio da canção Please Love Me Now em The Girl's Mind, escrita por Michael Jackson.